Oi, eu sou o Lucas e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre o livro A Melodia Feroz, da Victoria Schwab. Essa daqui é a mesma autora de Um Tom Mais Escuro de Magia e já tem resenha desse livro aqui no canal. Mas o desfecho desse aqui eu fiquei um pouco decepcionado porque as coisas aconteceram muito rápido e muita coisa ficou em aberto. E já nesse livro aqui as coisas aconteceram de forma maravilhosamente bem construída e tudo ali no seu tempinho. E o final, ao mesmo tempo que ele fechou tudo, ele também deixou algumas coisas em aberto. E você também fica muito ansioso pro próximo livro. Eu acho que o único problema que eu tive com isso aqui é que ela não explica basicamente nada sobre o universo que esse livro se passa. Até o momento que eu consegui entender é que rolou uma coisa lá nos Estados Unidos e eles foram divididos de uma forma diferente. Os estados, eles meio que se uniram e viraram cidades barra estados com nomes diferentes. O que o livro se passa se chama Veracidade. A Kate e o August, que são os dois protagonistas, eles vivem nesse estado da Veracidade. Mais especificamente, eles vivem dentro de uma cidade que ela é dividida em lado sul e lado norte. Eu sou péssimo com direção, então eu sempre vou me confundir. Então, pra não falar errado, eu prefiro não falar. Mas a Kate vive em um lado da cidade e o August vive no outro. E eles literalmente são opostos um do outro. A Kate tem um pai que ele é meio que o comandante desse lado da cidade, e o pai do August também é o comandante desse outro lado da cidade. Só que um outro problema maior ainda é que o August, ele é um dos monstros que existem dentro desse livro aqui, e a Kate, ela é humana. Não fica bem explicado, mas em algum momento da história monstros começaram a surgir justamente de atos violentos, até que o nome da duologia é Monstros da Violência. Quando acontece alguma coisa muito terrível, tipo, pelo que eu entendi, é um estupro, um assassinato, monstros vão surgir daquele determinado momento. E existem três tipos de monstros. Um deles é o caso do August, que são monstros mais, digamos, humanoides. Eles têm aparência humana, só que eles são muito perigosos porque o poder deles, digamos assim, é movido à música. No caso do August, ele tem um violino, e sempre que ele toca o violino, a alma das pessoas vai assim meio que pra fora. E se essa pessoa já tiver feito algum ato criminoso, tipo, se essa pessoa já matou alguém, ele consegue sugar a alma dessa pessoa e essa pessoa morre. Também existem outros dois tipos de monstros, que são monstros mais comuns. O que acontece? O lado do pai do August ficou com esses monstros mais humanoides, que no caso é o August e os dois irmãos dele. O lado do pai da Kate ficou com os outros dois monstros, que são monstros muito perigosos e que são mais surtados, digamos assim. E 6 anos antes do acontecimento desse livro aqui, aconteceu um momento muito grande em que a guerra que estava rolando entre esses dois lados acabou. E o resultado dessa guerra foi eles dividirem essa cidade, justamente em lado sul e lado norte. Teoricamente eles estão vivendo em paz, e nesse momento que o livro começa, meio que tá surgindo alguns motins e algumas coisas estão acontecendo e querem retomar a guerra para justamente só um lado comandar a cidade inteira. Assim como no Um Tom Mais Escuro de Magia, nesse livro que é A Melodia Feroz, os dois personagens também têm problemas relacionados à paz. No caso, a mãe da Kate, ela morreu num acidente de carro e o pai dela não é muito presente. E já o lado do August, ele não tem pai, literalmente, porque ele é um monstro. E de novo, esse assunto relacionado à paz é muito bem retratado e muito bem discutido dentro desse novo livro dela. E uma outra coisa que também deu muito certo no outro livro e que ela acabou repetindo nesse foi a coisa dos dois personagens serem muito profundos, serem muito bem desenvolvidos, e em algum momento ali da história os dois se unirem e a história partir quando os dois se unem. Mas a interpretação que eu tive dessa coisa de monstro é que o monstro da Kate é que ela acabe se tornando o August. No caso, que ela acabe não tendo pai, que ela acabe meio que sendo isolada do mundo. Ela é uma menina muito, muito, muito girl power, nesse sentido de ela vai lá, bate nas pessoas, ela vai lá, ameaça, e ela tipo fala assim, eu que mando isso aqui. E é até muito legal você ver que ela que é a pessoa agressiva, aquela pessoa ditadora, os monstros são na verdade as pessoas, enquanto o August, que é o verdadeiro monstro, ele é uma pessoa super dócil, ele é super gentil, super fofo. Existem também muitos outros pontos que eu acho que a autora vai acabar abordando no próximo livro. Realmente é um livro que eu gostei muito, eu fiquei muito curioso pra saber o que vai acontecer. E o final do livro, como eu já disse lá no começo, ele
fecha essa história, mas ao mesmo tempo você fica curioso pra saber o que tá acontecendo, porque ele se encaminha pra algum lugar e esse lugar tem a sua própria interpretação, porque eu não posso falar nada, porque senão eu vou dar spoiler. Eu também gostei muito do como que eles abordam a coisa da música dentro desse livro, porque ao mesmo tempo que a Kate, ela adora ouvir música, ela toda hora tá ouvindo música no fone de ouvido dela, o August, ele tem um certo receio com a coisa da música, porque se ele ouvir música e se ele cantar, ou se ele tocar uma música, ele acaba podendo matar alguém. Então, meio que tem esses dois contrapontos de novo, né? Nesse sentido de que eles dois são muito opostos. E é isso, se você gostou desse vídeo, deixa um joinha aqui embaixo, se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito, me deixa aqui nos comentários se você já leu esse livro e qual foi a sua opinião. E também me diz aqui se essa minha metáfora faz sentido pro August ser o monstro da Kate. E é isso, nos vemos no próximo vídeo. Tchau!